Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. Dessa vez estamos aqui trazendo a corridinha chamada Epic Stunting. É isso mesmo, Epic Stunting. Então vamos que o bagulho é louco, pronto pra jogar aqui. Já tá todo mundo com as suas definições todas confirmadas, tudo bonitinho. Então vamos jogar essa corridinha que é muito bonita, muito marota e muito cheirosa. E vamos lá. A corrida é grande, é uma corrida top. E vamos que o show não pode parar, a galerinha fazendo, vamos ver se vocês vão fazer aquele buzinaço. Vamos lá então. Boa, peguei o bust aqui. Só um minuto. Peguei o bust aqui e vamos lá. O Billy dando o ar da sua graça. Fica quietinho, Billy, fica, vem cá, vem. E vamos aqui, agora é da hora. Você tem que correr, responder e ainda domar o cachorro. O bagulho aqui é louco, filho. Olha o tio é um viciado maldito em corrida, mano. Jesus, esse tio é muito monstro. Então vamos lá. Opa, já vi nego capotando ali pro lado. Não tem nada a ver com isso. Vamos aqui. Não, não para de acelerar, não. Deu uma seguradinha. Deu uma tirada de pé no acelerador aqui pra poder ver onde era o checkpoint. Acabei tomando já na beça. Vamos lá então. Aqui tem que pegar muita velô. Vamos, pra poder cair no lugar certo. Cair no lugar certo. Não, cair no lugar errado. Aí já não pego mais os caras. Aqui a gente vai ter que dar aquela bela volta aqui, segurando o freio. Boa, menino. Já estou em sétimo, estava em terceiro, já estou em sétimo, quinto agora. Tudo bugado isso aqui, né, velho? Totalmente bugado, servidores das corridas de Rockstar Games também, mano. É gente pra caramba jogando, né, velho? Quero ver manter um servidor fodão, funcional nesse bagulho aqui. Aqui, então, um all-ride muito pica. Vamos lá, pega ele. Boa, moleque. Vai, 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 vai. Estamos em quarto aqui. Boa, tio Data. Acelera forte aí que o bug tá louco. Os três caras estão ali no segundo checkpoint. Tem um aqui mais próximo, dois lá na frente. Então vamos lá, acelerando tudo que dá e o que não dá, vai. Boa. Boa, menino. Boa. Essa corrida aqui, galera, eu acabei testando ela, tem um... Tem uma roubadinha ali monstruosa, tá ligado? Tem um esquema que você tem que fazer, que vai deixar a corrida bela, mas dá pra dar uma roubada linda. Se os caras não souber roubar, eu vou roubar. Não, não explode não. Eu mesmo vou roubar e ainda vou conseguir chegar em primeiro. Vai vendo a cena. Mas provavelmente os caras já tenham corrido essa corrida, que essa corrida aqui é de um cara que é famoso aí. Então provavelmente todo mundo já manja dos Paranauelves aqui. De fazer essa corridinha aqui, dar aquela bela roubada. Continua em quarto aqui, vamos lá. Agora é a hora do tiratema. Vamos ver se os caras não roubarem. Tio Data vai chegar em primeirão e vai mandar todo mundo chupar. Que todo mundo gosta de roubar, velho. Nunca vi, os caras adoram roubar em corrida. É um bagulho fora do comum, não, filha da puta. Olha o que você tá fazendo. Olha lá. Olha o que você tá fazendo. Tá todo mundo ali empacado, certo? Todo mundo ali na parada, ó. Todo mundo, caralho, os caras vão roubar ali já. Os caras já vai pro furto já, mano. Todo mundo indo pro furto. O certo era passar aquela corrida, aquele bagulho ali na frente. Só que aí não, ó lá, os caras estão já fazendo um sistema de furto ali, ó. Nossa, onde eu fui imprensar? Que caralho, vai, volta. Mentira que aconteceu isso comigo. Tô em nono já. Mas aí... Olha lá, os caras têm a manha de roubar também, tá ligado? Os caras são foda, velho. Isso que não dá, corrida é complicada. Se o cara não travar, tiozão, você toma na beça. Vamos ver, sétimo, sexto, olha lá, quinto, quarto, terceiro. Vamos terminar em terceiro. A roubadinha que tem que fazer o loop ali, ó. Só que eu não fiz porque, mano, ninguém ia fazer, ia tomar na beça. Então era basicamente isso, eu roubei lindamente. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. Se você gostou mais ainda, favorite o vídeo, né? Inscrito do canal, gostou do que viu? Simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição. Não esqueça de adicioná-las para que você não possa perder nenhum conteúdo. Também as pages de GTA a qual faz parte. Queria mais uma vez agradecer a todos vocês. Olha lá, o cara tá tentando roubar ali, mas não vai conseguir. Tá indo pelo caminho errado, é uma roubadinha monstra. Queria agradecer a todos vocês, desde já, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, até a próxima. Um forte abraço, um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E...
Ui! Essa era o macete que tinha que fazer, ó. Fazer esse caminho todo aqui e dar aquela bela rampada. Mas a gente roubou porque a gente é foda!